Ô, seu Pupu, nada a ver você fazer isso. Eu tava escondida aqui no matinho. Ai. Ô, seu Pupu, eu tava escondida no matinho, cara. Oh, que isso? Oh, você para. E agora? Não, assim, eu vi escondido o matinho, entendeu? Minha bicicleta ainda tá inteira. Continua a fuga. Você não deixou eu subir na bicicleta, que você atrapalhou com a viatura. Eu subi na bike. Óbvio, você desceu do veículo, você já não pode mais voltar para o mesmo. Lógico que não, quem disse isso? Se o veículo estiver inteiro, eu posso voltar para ele. Como é que você vai bicicleta? Na verdade, a gente já pode liberar o código 5, só que a gente... Como a gente tá... A gente foi eu até desci ligar... da bicicleta, eu tava escondida ali, eu que tava deitada. Ah, você não sabe o que tem com ela. Não tem nada.